E aí, galera, beleza? Meu nome é Israel Rodrigues e tô aqui a convite da Santo Ângelo. Convite feito pelo Danilo, né? Tô muito feliz, espero ter mais oportunidades com a Santo Ângelo, né? Eu gravei alguns vídeos já para eles e vou falar aqui um pouco das técnicas que utilizo nos meus vídeos, né? Para quem quiser acessar aí é www.youtube.com/IsraelRodriguesK1. Né? Aí você vai ter aí um pouco do conhecimento do meu trabalho. Tem algumas videoaulas lá também. Nessa videoaula aqui eu vou tentar passar um pouco para vocês de palhetada alternada sobre modelos horizontais, bends, vibratos e slides, que muita gente que toca são os fritadores aí da guitarra ainda tem dificuldade com isso. Harmônicos, taping, que todo mundo acaba utilizando aí, né? Arpejos e salto de corda com palhetada híbrida. Então, galera, aqui eu vou falar um pouco da palhetada sobre os modelos horizontais aí das escalas e é um ponto bem importante. A fluência vem de você emendar um desenho no outro. Tocar desde vertical, horizontal, diagonal. Então, eu vou passar um exercício aqui que eu acho simples. O difícil é colocar ele rápido, né? E aí eu vou aproximar a câmera para explicar melhor. Então, a gente faria. Então, o que a gente vai fazer? A gente vai tentar treinar essa mecânica, né? Tá aí a tablatura para vocês. E sempre com metrônomo, né? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Fazendo sempre uma nota, essas quatro notas a cada um tempo, né? A cada um pulso. O importante é treinar com o metrônomo e deixar o som limpo, né? Então, você numa velocidade já intermediária, mas não tão rápido. O importante é deixar as notas com clareza e esse mesmo exercício, como a gente está falando de Dó, né, em Lá menor, que não tem nenhum acidente, você pode repetir para todos os outros tons, mudando só o jeito que você começa, o jeito que você termina. Então agora é com vocês, dê uma pausa no vídeo e treinem, fechou? Então galera, agora a gente vai falar sobre o segundo assunto, que é bends, vibratos e slides, né? Isso aí é determinante para você que quer colocar pegada no seu solo, né? Vamos partir do exemplo que sempre fica mais fácil de entender. Se a gente tem uma melodia dessa aqui, ó, simples demais, mas que a gente pode melhorar ela bastante, dando força, pegada, fazendo umas coisas meio diferentes. Então, uma melodia dessa aqui, ó. Simples demais. Mas se a gente colocar, por exemplo, a técnica de bend aqui em cima, no caso que eu vou usar dois bends, eu vou pensar da seguinte forma: Mi, Fá, Lá, esse Lá aqui, ó, que tá longe pra mim, que eu poderia pegar na outra corda, mas fica muito fraco. Eu vou tentar pegar esse Lá com um bend, fazendo o bend no Sol, pra eu conseguir um tom e afinar o Sol em Lá, né? Então vai ficar Mi, Fá. Viu? Mi, Fá. Peguei o bend no Sol, cheguei no Lá. Lá. Se vocês tiverem dificuldade para afinar, é só você tocar a nota da frente que você quer chegar e fazer o bend na anterior para ver se essas duas notas têm a mesma altura, mesma altura, mesma afinação. Toma cuidado para não fazer um bend, no caso aqui de Sol, de dois tons, né? Ou um tom e meio que vai ficar fora, ou meio tom, que aí você vai estar pegando o Sol sustenido, vai estar dentro da escala de Lá menor harmônico, e não é a intenção da gente aqui. Então, a gente poderia fazer o bend tanto do Sol pro Lá, quanto no finalzinho da melodia, do Dó pro Ré. Olha a diferença. Certo? Simples demais, né? Só que aí tem o problema da limpeza das cordas, no caso, limpar o som, não deixar sujar. Então, para a gente fazer o bend, a gente não utiliza a mão na vertical. A gente utiliza a mão meio na diagonal. E aí, o que que eu faço aqui? Eu tranco as notas que eu não estou usando com o meu dedo indicador e ainda coloco o polegar em cima para dar mais força para o som e para trancar o som, para não sujar. Por exemplo.
Viu? Tá soando só a nota que eu quero, que é essa aqui. Isso é meio que instinto, né? De tanto você tocar, você pega essas manhas. No começo você fala, nossa, não vou conseguir pensar nessas horas. É esse tanto de coisa. Mas vem. É só você treinar, treinar, treinar. Que isso aí já fica orgânico, fica automático na sua cabeça. Né? Agora tem um monte de tem uns exercícios aí pra vocês treinarem. Mas ainda é a parte 1 do exercício. A parte 3 ou 4 do exercício é vocês conseguirem empregar todas as técnicas de juntas, né? Bend, slides e vibratos, né? Tudo junto. Então agora eu vou falar dos vibratos. Então o que seria o vibrato? Seria você sustentar a nota por mais tempo, né? Você oscilar ela aqui no braço, ó, para que ela dure mais. Por exemplo, ó, mi, fa. Eu quero pegar o lá, né? Então eu vou fazer sem bend. Cruzão aqui, ó. Mi, fa, lá. Tô vibrando a nota, tá vendo? Então já dá uma diferença muito grande do que você fazer assim. É. Dá mais o feeling ali, né? Então você faria. Mi, fa, lá. Mi, fa. É. Fa, mi, fa. É. Ré. Faz um vibrato aqui. Combinando as técnicas de bend e vibrato, vai ficar assim. Já melhorou o nosso som, né? E aí o que a gente vai fazer? Agora a gente vai colocar slides. O que é o slide? É você esfolar, né? É arrastar de uma nota para outra continuamente, tipo isso aqui. Ascendente, descendente. Então aqui no caso a gente vai querer fazer o quê? Mi, fa. Na hora que a gente for pro lá, a gente pode pegar no slide, ó, e fazer o vibrato junto. Ou a gente tem a opção de fazer mi, fa. E aí na hora que a gente for pro lá, a gente faz o bend e vibra o bend. Ou a gente pode usar bend, vibrato e slide, igual tá o exercício aí pra vocês fazerem, dessa forma aqui, ó. Então eu posso fazer slides saindo de qualquer nota, vamos dizer assim, porque é tão rápido que às vezes não vai ser perceptível que essa nota tá fora. Por exemplo, assim. Sacaram? Então, pausem o vídeo aí e estudem a tablatura que tá aí. E aí, galera, agora vocês já estão manjando mais um pouquinho, né? E vamos falar agora de harmônicos, né? A gente tem dois tipos de harmônicos. Os harmônicos artificiais e os harmônicos naturais. Vou explicar aqui primeiro os naturais, que são mais simples e vocês já devem fazer até por instinto. Que seria o quê? A gente contar quase sempre 12 casas de uma nota. Como assim? Se a gente está na casa zero aqui, ó, solto, né? Zero. Vou pegar a corda sol aqui. Corda sol solta. Se eu chegar na casa 12, eu vou conseguir um harmônico natural. Se eu for para casa 7 também. Casa 5, casa 9, casa 4 às vezes também pega. Mas a casa 12, ela é a casa mais fácil de pegar harmônico. Então, partindo desse raciocínio, a gente pode fazer o quê? Sempre contar 12 casas em relação a uma nota. Se a gente está na casa 0, não tá, tem nada sendo segurado aqui na nota sol, eu conto 12, 0, né? A corda tá solta, mais 12, vai dar lá no traste 12, encosta o dedo lá. Ó. Se eu tô na casa 1, da corda sol, ó, casa 1, dou um harmônico aqui. Vai ter que ser um harmônico na casa 13, porque 1 mais 12, é 13? Não, não é, tô zoando, é. Lógico que é 13. E aí a gente vai chegar aqui na casa 2, contar mais 12, vai dar casa 14. Então a gente pode tocar fazendo essas coisas, ó, por exemplo. Só que a gente tem que usar os vibratos combinados com os harmônicos pra fazer a nota ficar mais forte, mais expressiva. Ó o exemplo, sem vibrato. Bom vibrato. É outra
coisa. A gente pode dar esses harmônicos naturais não só de 12 em 12 casas, né? Tem harmônico, por exemplo, aqui de 12 casas. No caso aqui vai dar de terça, né? Que vai dar... Vai dar 15 casas. Por aí, 17 casas. É só você pensar. Tem lugares que não... Vamos dizer assim, não são intervalos de 12 casas, mas também funcionam muito bem como harmônicos, né? Mas para decorar, né, para vocês entenderem a mecânica da coisa, sempre usa de 12 em 12 casas. Então, se eu estou na casa 5, 5 mais 12, 17, coloco o dedo no traste 17 aqui, ó. Posso só encostar. Ou posso bater também, ó. E o macete? Então, esses são os harmônicos naturais. Agora, os harmônicos artificiais são aqueles que você cria com a palheta, né? Então, aqui, ó, geralmente a gente usa a captação da ponte para usar os harmônicos mais fáceis, né? Para pegar mais fácil. Dos dois jeitos pega, mas com a captação para a ponte pega mais fácil os harmônicos. Principalmente os artificiais, né? Então, para você conseguir fazer o harmônico artificial, a gente tem que fazer o quê? Esfolar a palheta com o dedo. E isso é uma coisa que muita gente tem dificuldade, esfolar a palheta com o dedo, né? Então seria mais ou menos esse aqui, o sentido da coisa, ó. Vou aproximar a câmera aí pra mostrar isso. Conseguindo perceber que eu esfolo a palheta e encosto o dedo, ó. Cada região aqui dos captadores vai dar um harmônico diferente, até do braço. Eu tô usando a corda sol e tô usando a nota ré. Então você pode treinar isso em qualquer corda, ó. O importante é usar um vibrato, né, combinado ao harmônico, para deixar a nota sustentar por mais tempo. Exemplo que eu passei para vocês, né, na tablatura, que tá o quê? A pentatônica, né, tradicional que a gente usa. Essa aqui, ó. Só que com harmônicos. Então ficou assim, ó. Então é bom vocês treinarem esse exercício, né? Não errar harmônico, né? Você tocando lá, quer soltar um harmônico, aí erra. Ah, é triste. Então, tentem treinar esse exercício aí, que é bem tranquilo. E o outro exercício é vocês conseguirem repetir aquela melodia simples que a gente tava fazendo, né? Essa aqui. Só que repetir ela com harmônicos. E com os bends que a gente viu agora anteriormente, vibratos, slides, então ficaria assim, ó. Então, galera, agora a gente vai falar sobre tapping. E eu acho que minha vida não seria a mesma se eu não utilizasse tapping. Vocês podem ver aí pelos meus vídeos, eu utilizo muito. Eu acho até mais fácil que a palhetada. E eu vou passar alguns exercícios aí pra vocês. Desde o mais simples, que é só pra você pegar a mecânica da coisa, né? O gangorra aqui, que você não pode fazer o tapping assim, né? Você tem que só abafar as cordas aqui que você não tá usando e usar o dedo 1, ou 2, ou 3, ou até o 4, às vezes, né? Se você for fazer um two hands aqui, pra martelar o braço e tirar som dele. Então, eu vou já direto ali pra mostrar o exercício pra vocês. Um lance legal é você saber onde você coloca a palheta, né? Se você for usar o tapping com o dedo médio, você pode colocar... A palheta fica simplesmente com o indicador e com o polegar, normalmente. Agora, se você for usar o tapping com o dedo 1, ou você guarda, né? Por exemplo, igual eu, no dedo 2, a palheta. Ou, às vezes, você faz essa mágica aqui, ó. Olha que legal. Beleza? Fica com os quatro dedos livres para você fazer o tapping. Então, é treinar isso aqui, ó. Tirou do indicador e polegar e foi arrastando até chegar nessa parte aqui do dedo. Beleza? Então a gente vai fazer o primeiro exercício que tá aí na descrição do vídeo. Assim, ó. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3,
rápido o exercício. Ou vocês podem fazer com a palheta também. Isso é um lance interessante, ó. Por exemplo, substitui o tapping por uma palheta. Tá vendo? Deita a palheta assim, ó. Ficaria dessa maneira aqui, ó. É, certo? Simples, né? Então treinem aí e vambora. Um tapping um pouquinho mais avançado, mas também é simples. É, a gente vai fazer o tapping, a mão direita, nossa, vai ficar sempre na casa 12, porque a gente está na tonalidade Dó e Lá menor. Casa 12 não tem nenhum acidente, né? Mi, Si, Sol, Ré, Lá, Mi. E a gente vai utilizar na mão esquerda o desenho de Mi, nos cajetes, né? O desenho de escala. Esse desenho aqui, ó. Fazer o exercício voltando, né? Então ficaria assim, ó. Tá na descrição do vídeo a tablatura, então é só pegar a mecânica da coisa. Você pode extrapolar isso aqui e fazer em diagonal, no desenho que você quiser. Eu escolhi esse desenho porque o tapping fica tudo na mesma casa, então fica mais fácil, né? Mas, por exemplo, se eu fosse usar o desenho, ó, eu teria que tomar cuidado com o tapping. Tava na casa 10, fui pra casa 9. Então treina aí. Então galera, agora a gente vai falar sobre arpejos. Arpejos, todo mundo fica meio traumatizado quando pensa em arpejo, né? Todo mundo pensa só na palhetada sweep e a gente sabe que não é só isso, né? A gente pode fazer palhetada, alternada mesmo, usar palhetada híbrida, que vai ser o último exemplo que eu vou dar. Mas eu vou continuar nesse foco aí de palhetada sweep, tentar tirar as dúvidas de vocês. Eu inclusive tenho uma videoaula no meu canal, falando sobre sweep e sobre os desenhos de arpejos maiores, menores, diminutos e aumentados. Arpejos ou acordes, né? Que a diferença de arpejo e acorde está na forma, na verdade, de tocar. Se as notas saírem simultâneas, é um acorde. Se as notas saírem melodicamente, vira um arpejo. Então, um arpejo básico que vocês já devem saber é o do... quando a gente faz o Dó aqui, né? Um acorde Dó, e a gente usa esse desenho, vamos dizer assim, uma oitava acima, pra fazer esse desenho aqui, ó. Desenho de Dó mesmo. Então, esse aqui seria o arpejo de Dó maior. Um dos jeitos de fazer, né? Tem várias maneiras. Poderia fazer dessa forma aqui, poderia fazer aqui. A palhetada híbrida ficaria assim. E taping, por exemplo. Mas a gente vai trabalhar só o sweep. Tomando cuidado só com os acordes maiores, os menores, né? Muda só a terça. E vamos aproximar o vídeo aí para mostrar o que eu fiz, inclusive, no vídeo de introdução. Então, na música, seguindo aí a tablatura, né, que eu passei para vocês, vocês vão fazer a ida, né? Retornei, começando a palhetar só na corda Si até a corda Sol. Desci de novo para Si, fiz outro ligado do Sol pro Si. O ligado descendente, né, que é o pull-off, peguei o Mi, o Si, o Sol e o Mi de novo. Então ficou assim, ó. Esse seria o Mi menor. Pro Fá, a gente vai chegar uma casa pra frente, e ao invés da terça ser menor, ó, vai ser terça maior. Feliz. Então vai ser Fá. E faz esse mesmo padrão que está anotado na tablatura. Aí a gente vai pular menor, que é na 12.
e vai pro sol na 10. Fácil demais, tá não? Só treinar. Toma cuidado aqui, ó. Palhetada toda pra baixo, palhetada toda pra cima. Então, ó, vê com detalhe a minha mão direita, ó. Fazendo padrão. Fácil, né? Então treina aí. Continuando aí o assunto dos arpejos, né? A gente vai falar de um outro exercício, também sweep. Certo? E aí a gente vai fazer o quê? Esse é o padrão. Eu só repeti o ligado aqui, né, que eu tinha feito, ó. Fazer um pouquinho mais devagar, né? E volto. Sacaram? Tá fácil, né? Então é só seguir a tablatura aí que vocês vão conseguir. Esse é o de Mi menor. Depois que a gente tiver bem Mi menor, faz pro Fá, que vai ser agora maior. E a oitava de novo, na casa, no caso aqui agora, casa 13, na primeira corda. Ligado, né? O hammer-on. Lembrando sempre de fazer esse movimento de gangorra, né? Pra não sujar as notas e pra ter mais velocidade. O dedo fica perto das cordas, então você consegue mais maior velocidade, né? Uma velocidade maior. Então vai ficar assim, ó. Aí depois você vai pro Lá menor, que é o mesmo desenho aqui que a gente fez pra Mi menor, só que na 12. E depois faz pro Sol, casa 10, pro Sol. Fácil demais, né? Não? Vai ficar assim, ó. Treina aí então, hein? Então, galera, agora a gente vai falar sobre palhetada híbrida. E eu vou utilizar alguns arpejos aqui para falar da palhetada híbrida, né? Você tem várias maneiras de usar a palhetada híbrida, mas a gente vai usar em arpejos, mas a palhetada híbrida serve até para tocar um country, né? Você pode, ó, tocar com a palheta e usar o anelar ou o médio para pegar alguns saltos de corda que são chatos de fazer, ou pra dar essa sonoridade mais aveludada também, ó. Mas a gente vai usar não no country, a gente vai usar no metal mesmo, né, no rock. Então, essa parte aqui da música eu pensei no Mi maior, né, sendo no, como se fosse uma escala menor harmônica, né. Fá na tonalidade, Lá menor e Sol. Então, no Mi, como eu tava sempre fazendo power chord, eu tava sempre pensando em menor. Mas nessa última parte, eu pensei nele como sendo maior. Então a gente vai fazer um arpejo de Mi maior nele, ó. É como se fosse um arpejo. Vou pegar aqui, ó. Si, Sol sustenido, que é a terça maior. Mi, tá vendo? E perceba minha mão direita aqui, ó. É o dedo médio. E depois eu faço um ligado aqui entre Mi e Fá. Um ligado eu pego com 3. Dedo 3. Então, o que vocês têm que absorver dessa parte aqui do vídeo é justamente os arranjos aqui, ó, com a mão direita. Porque a tablatura vai estar disponível aí pra vocês. Agora essa parte aqui que é o segredo, a palhetada híbrida, ó. Depois eu vou fazer o Sol maior, que é a mesma forminha que o Mi e o Fá que você usou. Mas o padrão é diferente. É tararara, tararara, tararara. Então vai ficar assim, ó. Sacou? Não é difícil, não. É só seguir a tablatura aí e tentar treinar num ritmo, num andamento que vocês consigam fazer, beleza? Treina aí! E aí, galera, então é isso. Essa foi a videoaula. Agradecer muito a equipe da Santo Ângelo por esse convite.
Agradecer o Danilo, que foi a pessoa que entrou em contato comigo, valeu mesmo. Quem quiser me adicionar no Facebook, ou curtir minha página, né? Israel Rodrigues, fica à vontade. Tem meu canal no YouTube, quem quiser dar uma passada lá. Eu toco vários temas de games, de animes, e tem videoaula lá também, que é Israel Rodrigues K1 no YouTube. E é isso, muito obrigado mesmo. E estamos aí em Santo Ângelo. Inclusive, os cabos que eu utilizei para gravação hoje foram para variar de vocês. Um abraço, até mais.